Olá, bom dia meninada, tudo bem com vocês? Neste vídeo eu trago uma dica de economia muito importante para nós. Eu vou mostrar como trocar a bobina da máquina Singer Patchwork, que é essa que eu tenho, que é a Singer 7285. Eu sou Gladys Bandas e este é o Costurando o Pano. Vamos lá! Essa aqui ó, é a minha Singer 7285. Se a tua for que nem a minha, tu vais trocar a bobina exatamente como eu vou trocar aqui. Tu vai ver que é muito fácil, é coisa de segundos e tu vai economizar um bom dinheiro. Só que tem um detalhe, a Singer, essa Patchwork aqui, ó, 7285, que é essa máquina que eu sempre uso, ela tem dois tipos de bobina que serve nela. Aí, quando tu fores comprar, tu vai ter que tirar a tua caixinha dali, eu vou até mostrar como, e fotografar e comparar com a foto que eu comprei lá no Mercado Livre, para que tu compre a bobina certinho. A minha veio certinho, eu já testei e agora eu vou te mostrar como é que faz. Ó, eu comprei lá no Mercado Livre. Aqui tá o nome do senhor, José Clóvis Cruz. Eu comprei. Ela demorou 2 dias somente para chegar, veio muito rápido. Mas o legal, além de vir muito rápido, é o seguinte, olha, eu vou te mostrar aqui, ó, a continha. Eu fui aqui na minha cidade para trocar lá na autorizada. O rapaz me falou que a bobina seria, independente de qual fosse, R$ 170. E eu falei, e quanto custa para trocar? Aí ele disse que para trocar, eu deixasse a máquina lá, que ele iria fazer uma revisão, uma limpeza, ajustar e iria me cobrar mais R$ 170. Então, ia dar R$ 340. Mas, como eu sei limpar minha máquina, ajustar o ponto, colocar óleo, porque tá tudo aqui no manual, é só tu ler que tu faz direitinho, eu optei por comprar pela internet. Eu paguei R$ 127. É uma baita economia para R$ 340, né? E ainda consegui, paguei em 4 vezes esse valor aqui. Daria para fazer até 5, se eu não me engano, mas eu fiz em 4. Então vamos lá ao serviço. Como eu cheguei à conclusão que a minha máquina precisaria trocar a bobina? Eu já vou te mostrar. A princípio, ela começou a enrolar ali embaixo. Eu ficava trancando, enrolando, às vezes ali embaixo virava uma nozeira sem tamanho, que eu passava trabalho para... Aí eu segui os procedimentos que fala no manual, tirei toda a linha, passei de novo, olhei para ver que se aqui estava tudo certo, então eu fiz isso que eu estou fazendo agora. Eu tirei esses 2 parafusos, tirei essa caixinha da bobina, essa latinha, que eu também já tenho um vídeo ensinando trocar essa caixa, também foi uma baita economia. Eu sempre procuro consertar as minhas máquinas, porque não é difícil. Eu troquei, tenho um vídeo ensinando a trocar, também comprei no Mercado Livre e paguei super barato. Aí tu tirou aquela chapinha, tu vem aqui e tira a tua bobina. Tirei a bobina, tirei a linha. O principal defeito que dava era muito nó aqui embaixo. Fazia isso aqui, ó. Enrolava tudo aqui. Aí eu tirei e fui ver que aqui, ó, tinha um desgaste. Aqui nessa hastezinha, depois eu vou te mostrar as duas junto, pra te ver que também tem um desgaste. Talvez tu não consiga ver daí, mas quando tu for verificar a tua, tu vai perceber. Aí eu peguei e passei uma lixa aqui, onde estava meio quebradinho, e arredondei, mas mesmo assim ainda ficava, ó, enroscando a linha. Aí eu resolvi comprar uma nova. Então, a folga que ela tem aqui, ó, também aquele joguinho, ficou bem maior, bem mais folgado, tá? O rapaz disse mesmo que teria que trocar. Então, aqui, ó, é bem redondinho, ó. Aqui eu tenho um dentinho bem pequenininho, ó. Ó, essa minha aqui já não tinha mais, porque ele gasta com o tempo, ó.
Dá para ver a diferença? Esse dentinho aqui, ó, essa parte da ponta dele aqui, ó, vai gastando, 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 porque é plástico e com o atrito, com o próprio uso, gasta. Isso é normal e vai acontecer com a tua máquina, assim como aconteceu com a minha. Esse aqui não dá para ver muito a diferença, mas acho que dá, né? Ó, dá para ver ali no canto aqui, ó, que tá bem gastinho. Então, nessa hora é sinal que tu precisa trocar a tua bobina. O maior problema foi aqui, realmente, que quebrou um pedacinho e aqui gastou. E como esse tanto que gastou aqui, o que foi uns 3 milímetros nessa pontinha, ele deu a folga aqui. E aí, por isso, ficava a bobina meio dançando e causando aquele monte de nó. Então, feito isso, tirei essa bobina, te mostrei o defeito, que tu pode encontrar em qualquer máquina que tenha bobina plástica, a caixinha é da mesma forma. Para trocar é bem simples, tu vai pegar ela desta forma, aqui tá aquela partezinha, ó, que passa a linha. Tu vai vir aqui, ó, e vai encaixar aqui em cima, ó. Ela mesmo se encaixa certinho, ó. Ficou certinho, tu deixa encostando aqui nessa partezinha, bem aqui, ó. Ó, aqui é que fica aquela folguinha. E como gastou aqui, aí ficava indo para lá e essa folga ficava maior. E com isso, quando a linha passava por aqui para voltar, ela sempre trancava no caminho. Aí já quebrou mais um pedacinho ali, desgastou outro pedacinho lá. Bom, então coloquei a bobina. Aí eu venho com a chapinha, que pode ser exatamente igual a essa ou um pouquinho diferente. Ó, tu colocou a chapinha, tu mexe aqui pra ver se a tua bobina ficou com um joguinho, ó. Ela tem que ficar com esse joguinho. Essa partezinha que tem esse furinho, que tem esse corte, fica aqui. E essa partezinha de passar linha fica aqui. E aqui fica um leve joguinho. Não é tão leve assim, na verdade é um joguinho que fica. Aí vamos colocar os parafusos novamente. São coisas fáceis que dá para nós fazer e economizar um bom dinheiro. Aí tu vai pegar a bobina, né, e vai colocar aqui fazendo com que ela gire no sentido horário. Então tu põe aqui, ó, tá girando no sentido horário, ó, o relógio vai para lá. Colocou a linha no lugar certo, tá girando no sentido horário, ó. Aí tu vai puxar, deixar a tua linha aqui, fechar, né? A tua linha, ó, vai vir redondinha lá pra trás, sem enroscar em nada, perfeitinho. Aí tu pode fechar, ou se tu quiseres, tu pode aberto mesmo, pega lá, puxa aqui, ó. Agora vamos fazer uma costurinha. Eu peguei uma tirinha qualquer, vou dobrar, vou colocar aqui embaixo a linha, sempre lá para trás. Põe aqui, eu vou ajustar o ponto para 3,5 e vou fazer uma costurinha só para ver se ficou tudo certo. Eu vou costurar sem o pedal, porque essa máquina permite, é só apertar. Eu vou diminuir um pouco a velocidade, apertar esse botãozinho. Quando eu quero parar, stop. Pronto, no mesmo botãozinho que eu liguei. O ponto ficou bonito. A máquina tá perfeita com a caixinha de bobina nova, agora sem nó e sem enroscar a linha. Espero que tu tenha gostado do vídeo de hoje. Se gostou, deixa teu like. Obrigado por ter assistido e até a próxima.